Nesse vídeo, você saberá o significado desse tipo de sonho. Curta esse vídeo e se inscreva, se ainda não é inscrito. Sonhar com fogueira apagada. Se você avistou uma fogueira apagada em seu sonho, especialmente se essa fogueira ela foi celebrada por algum tipo de festa, isso significa que você está tentando ou provavelmente avistou a tentativa de alguém romper o que tanto prometeu. Provavelmente você está pensando nisso há muito tempo. Uma fogueira apagada, ela também pode representar uma paixão muito ardente por alguém que você não conhece. Alguém pode estar apaixonado ou apaixonada por você agora mesmo. Tudo isso em segredo. Se você sonha com uma fogueira apagada e mesmo assim você mexe nela, isso indica que é uma hora de uma saída bem clara para o que você tanto deseja. Sonhar que você está tentando alimentar uma fogueira apagada, ou seja, tentando colocar madeira e fazer com que ela se acenda novamente. Isso indica uma grande paixão ou até mesmo desejo ardente. Sonhar com uma fogueira apagada em meio à natureza ou até mesmo em algum tipo de jardim, isso indica sua liberdade de expressão. E talvez isso seja a hora de você começar a pensar e planejar o seu futuro. Sonhar que está participando de um evento e logo você nota que existe uma fogueira apagada nesse evento, isso indica que existe algo em sua vida que você precisa resolver tudo isso rapidamente. Sonhar com uma fogueira apagada e mesmo assim você ainda encontra um floco laranja no interior dessa fogueira apagada, isso significa que você precisará de muita cautela para estruturar novamente a sua vida. Saiba que geralmente sonhar com fogueira apagada, isso indica um comportamento muito repetitivo, ou seja, você deve estar repetindo as mesmas coisas que você está fazendo em seu cotidiano. Eu vou ficando por aqui, não corro o risco de perder nenhum vídeo do nosso canal, se inscreva e ative todas as notificações. Até mais.